dizer que isso é normal. Tem base um negócio desse. 4.000 km a hora. Não tem cabimento não, mano. A Honda só fazendo cagada então, né? Então, pessoal, aí pra vocês terem uma noção do barulho que tá fazendo. Um barulho terrível. Um barulho escroto da porra. E em seguida isso aqui, ó. É bom. Bem confortável. O barulho que tava fazendo aqui de baixo zerou. Falei 80%, mas 100% aí já acabou esse barulho. Graças a Deus tá bom. Agora resolver só o problema do motor mesmo que tá fazendo esse barulho aí insuportável.